E aí, pessoal, beleza? Aqui é o Malakai e vamos continuar nossa série de Half-Life 1. Morto. O lugar que a gente parou foi aqui. E eu suspeito que aqui deve ter inimigo. É, tem esse detalhe aí que o botão direito larga a granada da arma e eu nem tava usando essa opção. Os inimigos ali. Toda vez que eu passo um tempo sem jogar, quando eu volto, eu tenho que me reacostumar. Ixi! Tá tirando uma life toda aqui de perto, velho. Perdi muito life, velho. Acho que era um cara ali. Perdi muito life nessa maluquice aí. Eu poderia até voltar, mas. Oxe, qual foi? Será que tá bugado? Eu nem sabia que tinha como explodir essa maquininha, né? Bora assim nessa merda. Vou morrer. Entendi por que o cara ficou parado. De onde é que esses caras que tava vindo vieram, velho? Não deu muito certo eu usar esse save com pouco life não. Fiquei na merda. Nada não. Paradinha, enche pra porra, viu? Ladrão. De life enche menos. Fechado. Tem um carrinho novo aqui. Porta aberta. Aqui não tem nada. Ali em cima não posso ir. É pra cá mesmo. Alguém falando de mim ali, ó.
So, you think this guy is responsible? Sabotage, maybe. Yeah, maybe. All I know for sure is this guy's been killing Marines. Oh, yeah. Eu mato porque os caras vêm me matar, meu filho. Não é porque eu quero, não. Beleza. Uma granada. Merda, joguei errado. Burrão. Tô na perna, Morgan Freeman. Porra, é essa? Vai rolar ódio. Espera aí. Pô, minha bala de pistola acabou, é sério? Tem um cara ali de longe, mano. Acabou. Back? Eita porra! Os caras tá com arma pesada ali no canto, velho. Vou tacar logo. Rapaz. Se alguém vier pra cá pra frente, eu mato. E ali não dá pra botar questão, não. É um inimigo ali? É, não. Já foi um. Rapaz, acabou a munição. Pô, essa porcaria. Só tem bala de 12, velho. Pera aí. Beleza. Merda, joga lá certo. Pá, isso que porcaria, velho. A física é estranha, velho. Isso, vem pra cá, né? Da puta. Ah, tu não vai morrer não, é miséria. De bala de qual? Bala de pistola. Tá. Life em 11, velho. Life feião aqui. Rapaz, tem alguém ali. Morri, pô. Filho da puta. Espera aí, desgraça. Pô, pior que se eu tomar um tiro eu morro. Thank you.
Caralho, o cara não morreu não, foi? Verdade mesmo. Não, eu acho que ele morreu. Aí que eu preciso. Fala 15%. Não é chapona. Estamos do lado de fora, mas não dá pra sair da porra da base ainda. Não sei porquê. O cara não sabe subir a montanha e vazar correndo. Tirada a cavalo do cão. Tem uma entrada aqui. Mas eu vou explorar. Sou gaiado. Mais life pra gente. Fechado. Sala de controle. Leva de segurança 4, obviamente fechada, né? Isso aqui, velho. O míssel que a gente aprontou tá aqui, ó. Não dá pra entrar aqui, não. Mas é bem provável que a gente tenha que descer de novo, ó. Essa sala aqui também não acessa agora. Só resta de cá. É, vamos nessa. I didn't sign off for this shit. Monsters, hell yeah, but civilians? What did this damn operation anyway? Tem um cientista ali perto do guarda e tem um outro ali em pé. Não sei se já tava morto esse sacana ou se os caras mataram agora. Fechada. O que vocês estavam fazendo aqui, meu filho? Aqui é a parada de lançamento do foguete. Vários cientistas mortos e uma parada. Eita porra, tá funcionando, né? Não sei se eu logo meu life, eu acho que vai vir, gente. 20 segundos remaining. 20 segundos. 10, 9. Pô, eu quero ver o lançamento, velho. Cadê a porra? Não, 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 pera aí. Eu tenho que ver esse lançamento, velho. Oxi. Esse lançamento aqui eu tenho que ver. Pegar as paradinhas antes e depois eu ativo. Ok, deixa eu ver por onde é que eu vou subir, só pra ter uma noção. Tá tudo escuro aqui, velho. Isso aí, pô. Era isso aí mesmo que eu queria fazer. Se bem que na hora que eu for ver o negócio, eu vou ter que tomar esse dano aí. Tá, ah, beleza. Agora eu já sei pra onde é. Acendo a luz, ativo e corro. Satellite launch system activated. Cadê? 20 seconds remaining. Oxi, cadê a paradinha, rapaz?
Ah, velho, eu não consigo não, velho. Fecha a escotilha, velho. Ah, aqui, ó. Não sei a porra, ouvi alguma coisa. Tá lançado. Agora abriu aqui, foi? É, abriu. Eu tava pensando que a gente já ia se sair desse... Essa base aqui. Aí, ó, saiu. Aqui é o lugar onde a gente matou aquele helicóptero. Matou não, né? Tomou tiro dele. Olha lá onde tava o foguete. Abriu ali, ó. Tava fechado. Do lado de cá. É, lançamos o foguete já. Hoje não tá muito boa, né? Epa, tem mais um ali. Tem mais um vindo lá atrás. Safado todo ele, ó. Quando ele viu que eu olhei, ele se tocou. Isso, vem, meu filho. Tô ouvindo zoada de mais um bicho aqui. Ai, tá. Vou fazer o seguinte. Paradinho. Sobe, seu porra. Tem inimigo aqui embaixo. O carrinho todo fodido aqui. Tá aqui embaixo ele. Porta fechada. Aqui não tem nada. É, beleza. Só tem a escada ali ou aqui? Olha ele ali, ó. Você não vai morrer não, miséria? Mais do que aí embaixo? Uma maquininha amarela ali. O que tem aqui? Nada. Aqui fechado. Thank you.
online. Não tem nada. Bala de 12 aqui, mas minha bala de 12 tá cheia. Peguei alguma coisa ali. Certo, tem uma paradinha de escudo ali e embaixo da água é reflexo, né? Beleza. Eu tenho que pegar essa paradinha de escudo aqui. Tá ok. Só tem só o carrinho mesmo, né? Já tô cheio dessas paradinhas. Nem tô usando, inclusive. Vamos ver pra onde é que a gente vai agora. Detalhe que dá pra aumentar a velocidade ali, ó. Tá em 20 km. E tá no meio ainda, tem mais um. Deve ir pra 50. Vou nem demorar muito esse vídeo, que no último eu demorei muito, o pessoal reclamou. Esse daqui vai ficar bem curto, na verdade. Eita, para! Ih, rapaz, não dá pra descer, não. Eita, porra! Qual foi aí, velho? Tem um bocado de coisa lá pra explorar, velho, lá atrás. Vou voltar aqui pra pegar oxigênio. Deu ruim aqui. Como é que os caras tá me vendo embaixo da água, meu filho? Que pressão feia essa? Vou pegar. Se não pegar, eu morro. Foda que eu não sei nem onde é que eu tô indo aqui, ó. Um tanque aqui. Aqui eu acho que foi da onde eu vim. Tem uma escada aqui. É verdade mesmo. Fudeu tudo, não posso sair por aqui. Aqui dos lados não tem nada. Tem que voltar para o lugar onde os caras tá atirando em mim. Aqui embaixo não tem porra nenhuma. É aqui que os caras estão. Pelo menos era aqui que eles estavam, né? Não sei onde foi que foram pra agora, não. O elevador tá quebrado. Opa. Então aqui sim. Lá aqui os caras vão vir atirar, ó. Oh, merda. Acabou que eu nem vi onde os caras estão ali, velho.
Ah, rapaz, ali, ó. Olha aí, filha da puta. Vai ser de pistola. Ah, a sombra dele ali, ó. Tô aqui, vem pra cá, vá. Parece que eu consegui matar um. Bora brincar. Olha que bicho insuportável, velho. Fica só tirando meu life de pouquinho em pouquinho. E aí, vai ficar se escondendo, né? Merda. Deixa eu aproveitar e olhar o que, que tem aqui. Tomara que tenha só aqueles dois caras ali. E você, meu filho? Que miserável, tá se escondendo, velho. Como é que pode, do nada, ele pode chegar e começar a atirar em mim? Isso aqui não dá. Por aqui dá pra subir. Que é o lugar que eu tava, que miséria, velho. Como é que eu vou chegar ali? Ah, aqui não tem estripulia que os outros jogos têm de subir na parede, essas paradas, não, não existe aqui. Aqui tem que ser na base da criatividade. Essa porra aqui sair da frente, eu agradeço. Como é que eu vou subir? Será que lá embaixo tem alguma coisa? Não é. E aqui também não, que a merda fechou. E ali pelo canto eu já fui. Ah, rapaz, já sei. Aqui, ó. Arranjar uma forma de tirar aquelas paradinhas ali de dentro, velho. Eu acho que é isso. Aqui embaixo não tem nada. Fazer o seguinte. Ah, tem aqui também. Bora, miséria. O negócio tá na frente. Embaixo não tem nada. Em cima tem a escada que quebrou quando eu subi. Ah, então não é aqui. Ah, a escada quebrada ali. Bom, aqui não é. Ah,
minha guarda tá quebrada. Eu tava pensando no seguinte. Tomar uma granada ali. Ali que tá paradinha aqui. Que viagem, abafou o som da granada, que massa isso. Se desse pra eu pegar seria bom, mas não pega. Não dá pra subir agora. Aqui não dá pra passar. É, meu amigo, aqui eu preciso de um tempinho mais pra pensar. Lá pra fechar. Se isso aqui abrisse, seria uma nova passagem pra mim, mas não abre. Eu posso tentar achar alguma outra dessa aí. Uma daquelas que abre pra gente poder passar. Pelo menos aqui não tem nenhuma. Se der ali pra pular. Miséria, fica se batendo nos negócios. Ai. Quando eu aperto de pular, não pega, velho. Pelo menos tem que conseguir pular pra eu saber se dá ou não, né, velho? Quase. Rapaz, é capaz de dar, viu? Vou pular bem na pontinha. Pulando antes. Não sei se vai dar não. Será que lá em cima tem alguma coisa que eu possa partir? Eu tô vendo que tem um imã ali que pode ser que seja útil, velho. Nada que eu possa explodir, nenhum controle. É, galera, eu vou deixar pro próximo episódio continuar isso aqui que tá barril. Tá fazendo muito calor aqui hoje. O episódio foi curto, mas é nenhum.